Bem-vindas para mais um vídeo aqui no canal da Rafa Lacinhos. Para quem não me conhece, eu sou a Camila Machado e no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como está fazendo essa florzinha. Meninas, olha que florzinha linda! Usando aqui o bordado em inglês, tá? Eu fiz essa aqui, que é um amarelinho bem clarinho, e fiz essa daqui branquinha. Com a mantinha furta-cor. Olha, meninas, que florzinha linda e muito delicada, né? Como vocês podem ver. Meninas, se vocês já estão gostando dessa dica aqui que eu trouxe pro canal, pro vídeo de hoje, eu já convido você a deixar o seu joinha, tá? Para ajudar aqui o canal. E se você ainda não é inscrita, para que você possa se inscrever, tá, meninas? E assista até o final do vídeo, que eu vou mostrar para vocês muitas inspirações que vocês podem estar aqui, ó, fazendo usando a florzinha, tá? E vamos para o passo a passo. Meninas, para fazer essa florzinha super delicada, super fofolinda, eu tô usando, meninas, esse bordado inglês aqui, tá? É da Marilda Aviamentos, tá bom? Esse bordado inglês, ele vem assim, num pacotinho, ó, de 10 metros, tá? O modelo desse bordado inglês é mini lazinha, acho que é assim que fala, mini lazinha. A cor que eu tô usando é o rosa. E tem esse aqui também que é o amarelo, que é um amarelo bebê. E tem também um branquinho, mas como o branquinho meu eu já usei bastante, eu não tenho mais a embalagem. E tem, meninas, muitas outras cores que vocês podem estar fazendo a florzinha, tá? É porque eu só tenho essas três cores. Bom, para fazer a florzinha, eu vou abrir aqui, ó, rapidinho, e vou cortar. Meninas, eu vou ensinar para vocês hoje, tá? Como fazer com três florzinhas, tá? Essa tiarinha aqui, né? Essa faixinha de bebê com três florzinhas. Mas eu vou mostrar para vocês alguns jeitinhos que vocês vão poder estar usando elas, tá? E tem variedade de formas. É uma florzinha muito versátil, tá? A minha florzinha, eu fiz alguns testes e vi que ela fica muito mais bonitinha, mais delicada, com cinco gominhos, tá? Então, eu vou pegar aqui, ó, o meu bordadinho em inglês, tá vendo? E vou cortar cinco ondinhas, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. E vou cortar bem aqui, bem rentezinho no meio, ó. Eu vou fazer com vocês a tiarinha rosa. Então, eu vou precisar aqui, ó, de mais um. Um, dois, três, quatro, cinco. E vocês vão cortar bem aqui, meninas, ó, rente a esse meiozinho aqui, tá? Assim, tá vendo? O bordado inglês, meninas, é igual um pedaço de fita, tá? Quando você corta, você precisa dar uma leve selada aqui para que não fique desfiando, tá? Mas tome muito cuidado, porque se você queimar muito, ele fica pretinho. Então, quando você for selar, você sela bem de longe, tá? Para que não fique pretinho aqui o bordadinho inglês, tá? Já selei aqui. Bom, meninas, uma dica, né, já foi, que foi sobre a selagem, né, do bordado. Agora nós vamos fazer o alinhavo, tá? Que também é muito importante para que a florzinha ela possa casar direitinho, tá vendo? Quando a gente terminar ela possa se fechar sem eu precisar colar as pontinhas. Então vamos lá. Ó. Deixa eu tirar esse pedacinho que ficou. A frente dela é essa daqui, tá? Ela tem frente e verso, tá? Vou virar assim e vou começar o meu alinhavo, meninas, de baixo para cima, ó. O começo do alinhavo é de baixo para cima, tá? Eu vou dar aqui 20 pontos. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e o 20, meninas. Eu vou terminar de cima para baixo, tá? Ó, minha agulha vai aqui, ó, furar em cima e terminar embaixo. Então, o segredo do alinhavo para essa florzinha, começar o alinhavo de baixo para cima e terminar de cima para baixo, tá, meninas? Como eu vou fazer outra florzinha ainda, eu não vou cortar a minha linha para adiantar aqui o meu trabalho, tá? Ó, vou deixar ela aqui, a minha linha é bem comprida, então dá para fazer duas florzinhas aqui ao mesmo tempo. Vou começar novamente, ó. De baixo para cima. Pronto, ó. Ficou assim. Mexi aqui na tela. Vou cortar, ó, umzinho, tá vendo, ó? Cortei. E agora eu vou pegar as pontinhas e vou dar um nozinho. Assim. Não feche muito, tá, meninas? Não aperte muito. Vou dar aqui outro nozinho. Vou cortar aqui o excesso da minha linha. E ficou pronto aqui, meninas, uma florzinha, tá? Ó, é, ela já vai ficar assim, ó, fechadinha. Por isso que o segredo do alinhavo é esse, tá? Ah, Camila, eu não consegui. Vocês podem vir aqui na pontinha e colocar um pouquinho de cola quente, tá? Mas pra mim, assim, ela já ficou bem fechadinha. E agora, eu vou pegar aqui, ó, e vou finalizar a outra florzinha, tá vendo? Consegui fazer duas florzinhas com a mesma linha. Vou terminar ela aqui e volto pra mostrar pra vocês, tá? Pronto, meninas, ó, eu já tenho aqui três florzinhas, tá? Já tenho aqui. Agora, vocês podem estar usando, meninas, duas opções aqui de meiozinho, tá? Eu tenho aqui duas opções, mas se vocês quiserem, pode até fazer só com uma meia pérola, tá? Eu tenho aqui esse chatonzinho, né? Bem conhecido. Sendo que ele é muito grande aqui pra minha florzinha, tá? Então, eu diminuí ele. Camila, como você diminuiu? Você vem aqui, ó, corta a primeira... Ó, você vai retirar a primeira voltinha do strass, tá? Ó, você vai diminuir, tá vendo? Vai recortar. E o mini chatonzinho tá pronto, tá? E vai sobrar aqui, ó, essa partezinha. Se bobear, eu vou até estudar uma outra forma de poder reaproveitar isso daqui. Ou, Camila, eu não tenho o chaton. Mas, meninas, se vocês tiverem a manta de strass, tá? Vocês podem fazer, ó, esses quadradinhos aqui de manta. Vocês vão cortar três strass na vertical e três na horizontal, tá? Eu, como eu já comecei aqui, ó, usando a manta, eu vou usar a manta no outro, tá? Vou cortar aqui, ó, três pedacinhos, ó, de manta. Já limpei aqui a minha mantinha, já recortei aqueles pedacinhos que ficam, né? Vou pegar aqui, ó, a minha cola quente. Vou colocar um pinguinho da cola aqui, ó, na manta de strass, tá? Só um pouquinho, meninas. E vou colar aqui, ó, centralizando a mantinha na minha flor. Olha, segure bem, tá? Vou colar aqui a mantinha nas outras flores e mostro depois, tá? Volto pra mostrar pra vocês como ficou. Pronto, meninas, ó, agora eu tenho as minhas três florzinhas prontas, tá vendo? Meninas, agora pra montar aqui a minha tiarinha, eu já fiz aqui, ó, minha meinha slim, como vocês bem sabem. E vou precisar, meninas, de dois pedacinhos de feltro, tá? Do tamanho, deixa eu ver aqui pra vocês. Meninas, o tamanho aqui do meu disco de feltro é de 3,5 cm, tá? Ó,
Pega um pedacinho de feltro que se aproxime a cor, né, da florzinha, e corte um círculo de 3,5 centímetros, tá? Agora, eu vou pegar minhas flores e vou colar, tá? Vou pegar um pouco da cola, vou botar aqui nessa pontinha, tá vendo, ó? E vou colar aqui uma florzinha. Tenta colar ela um pouquinho pra fora, tá, meninas? Porque eu preciso de espaço aqui pra colocar as outras flores, tá? Vou pegar mais um pouquinho da cola, vou botar aqui nesse ladinho. E vou colar mais uma flor, tá? Colei mais uma. E aí, vocês podem usar a criatividade de vocês, tá, meninas? Fazer caixinhos com 6 flores, fazer com 4, que também fica muito bonito, tá? Usa aí a criatividade de vocês. Pronto, meninas, ó, já colei. E o meu cachinho de 3 ficou assim, tá vendo? Agora, eu vou pegar aqui minha faixinha, vou esticar um pouquinho, tá vendo? Vou colocar aqui um pouquinho da cola quente. E vou colar aqui, ó, centralizando aqui, ó, no meu disco de feltro, tá, ó? Segure bem, tá, meninas? Pronto, ó, já colei. E pro acabamento, ó, vou pegar outro disco de feltro. Vou botar aqui, ó, um pouco de cola aqui no meio mesmo, tá? E vou fazer o acabamento aqui, tá? Tampando aqui e segure bem, tá, meninas? Pra colar bem, ficar bem coladinho. E ficou assim, meninas, olha. Já finalizei aqui, ó, coloquei já a minha etiqueta, tá? Vou pegar aqui minha papeleta. Ela tem um lado branco e um lado, assim, mais rústico. Eu gostei de colocar também desse lado rústico, para que a cor, né, possa sobressair mais, ó. Olha, meninas, que lindo. Fiz essa rosa, fiz a branquinha. Olha que luxo essa flor, né? Essa amarelinho bebê. E vou mostrar para vocês outras inspirações, tá? Essa florzinha, menina, é muito versátil. Vocês podem também, olha, colocar ela na tiara. Olha que lindo. Fiz ela na tiara. Uma tiara dessa de dentinho, meninas, dá 8 flores, tá? Porque aqui não faz até o final por causa da orelhinha da princesa, né? Olha que linda. Fiz a branquinha. Fiz o amarelinho bebê. Olha, meninas, que fofolinda, né? Ficou uma tiara muito delicada, muito linda. E fiz a rosinha também, ó. Só que a rosinha eu fiz com aquele mini chaton que eu mostrei pra vocês como foi que eu fiz, tá vendo? Camila, eu não tenho chaton, eu não tenho aqui a manta de strass. Meninas, vocês podem estar fazendo com a meia pérola só, tá? Que também vai ficar muito bonito. Podem colocar essa florzinha também no biquinho de pato. Meninas, vocês podem usar aí a criatividade de vocês, tá? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá, meninas? Gostando, não esqueça de deixar aí o joinha de vocês. Se inscrever se você ainda não é inscrita. Vou ficando por aqui, tá? Até o próximo vídeo com mais dicas bem legais para vocês, tá?